noite de domingo na rua Padre Carvalho, o homem foi vítima de roubo, segundo informações. Uma pessoa veio seguindo ele, espancou ele, levou o celular e a carteira dele. Ele aparenta estar embriagado, bateu com a cabeça no chão, vocês podem observar, e veio uma equipe do SAMU para resgatar ele aqui, para remover ele, para levar para uma das unidades básicas de saúde da cidade de Bacabal. Como vocês podem observar, o rosto dele, segundo informações, ele teria sido roubado. Aqui teriam levado o celular dele, a equipe do SAMU está aqui, mas ele não está querendo o atendimento do SAMU. O SAMU está aqui, ele não está querendo ser atendido. De acordo com as informações, ele teria sido roubado. Mas eu estou bem, entendeu? Você não quer o atendimento do SAMU? Você não está querendo o atendimento do SAMU? Não, eu quero o atendimento do SAMU. Roubaram, foi você? Foi? Roubaram. Quem foi que roubou você? Roubaram o que tanto de você? Celular, carteira. O meu celular. E a carteira, né? Uhum. Quem foi a pessoa? Você conheceu? Seu carro tá onde? O meu carro, eu botei na garagem ali. Olha, de acordo com as informações, é passado a nossa equipe de reportagem. É um Bigone o nome da pessoa que teria roubado ele, o rapaz Bigone. Conhecido como Bigone, teria roubado o rapaz aqui, o Marcos. A equipe do SAMU que está tentando convencer ele para levar para a ambulância do SAMU. E ele está aparentando estar embriagado também. Aí os caras aproveitaram a situação que ele está embriagado e levaram a carteira dele, o celular. E ele, porque as ruas estão um pouco desertas, né? Por conta da quarentena. Tá aí, ó, o pessoal do SAMU querendo tentar levantar ele aqui. E ele está um pouco embriagado. Aparentando estar embriagado, né? A situação dele. Você bebeu, você? Bebi. Desde que hora? Desde cedo aí, já é aproximadamente meia-noite, a equipe do SAMU querendo levar ele aqui, ó. Os ladrões só deixaram as moedas, vovô, como você pode observar. Levaram tudo dele, mas deixaram as moedas aí pra ele, a carteira de cigarro, a condição dele que ele tá aí, ó. O rosto tá um pouco ferido. E ele não está querendo aceitar agora o atendimento do SAMU, né? Aí, ó, o SAMU aqui tá. A galera do SAMU aqui tá tentando, coloca ele na viatura. Mas ele tá assim, meio aéreo aí, o Marcos. Mas vai ser levado para a viatura do SAMU. Onde será ele? Não quer ir. Você não quer ir. Você não quer ajuda do SAMU. Ei, ei. Você não quer ajuda do SAMU. Aí, quero, ó. Quero, sim. Mas você não tá deixando. As pessoas. Eu tô me cortando. Você não tá querendo deixar o SAMU atender você, né? Não. Quer sim. Ele trabalha como vendedor aí, ó. Aí, nós registrando aí esse momento aí. Ele não quer que a equipe do SAMU ajude. Ele fala que quer, mas quando as enfermeiras do SAMU chegam, ele não quer. Aí, ó. Ele não quer, presta atenção. Então é complicado, o SAMU veio aqui, tentou levar ele, mas ele não quis ser atendido pela equipe do SAMU, ele que foi roubado, aqui levaram o celular dele, a carteira dele também com dinheiro, e ele teria caído aqui, está machucado o rosto, mas não quer o atendimento do SAMU. Olha, o Marcos não aceitou o atendimento do SAMU, e foram confirmados por alguns moradores que estavam aqui no local, o nome da pessoa que teria roubado o Marcos teria sido Mirone, que vinha abraçado com ele, quando chegou bem aqui nesse local onde está, deu uns tapas nele, tomou a carteira dele e o celular dele e levaram. Mirone é o nome da pessoa, segundo informações que foi repassada à nossa equipe de reportagem.